Como pode ver, está lacrada. Todas as fitas, tudo certinho. Chegou hoje aqui pra mim. Vou fazer um unboxing da RX 580, a primeira placa de vídeo que eu comprei na AliExpress na vida. Vamos ver como é que vai ser a experiência, né? Pode ver que tá lacradinha. Vou encostar aqui primeiro. Enquanto eu tô gravando, tô tirando foto também, pra ficar provado que tá lacradinha, né? Se precisar de garantia. Aqui tá o nome da placa, GSU, a marca da loja, né? Tudo certinho. Então vamos continuar na abertura. Aqui está a placa, primeira vez tirando, como podem ver. Vamos tirar foto também. Está lacrado, todo desse plástico bolha também, muito bem embalado. Aqui está o lacre dela, ela fechada, colada na verdade, né? Veio uma placa de vídeo. Vamos abrir, ó. Abrir a embalagem. Aí está a garotona. Está ela. 4 entradas. Não, 3 entradas. 3 entradas de DisplayPort, uma HDMI e uma DVI.
Não tem backplate, não tem backplate. Não tá querendo focar muito bem aqui. Aí está ela. Conector de 8 pinos. Então vai ter um TDP bem considerável. É uma RX 580, né? Aqui diz RX 580. Não sei se vai focar para vocês. Mas aparentemente ela é nova realmente, né? Construção toda nova, tudo nos conformes. Vou voltar para fazer os testes, instalar ela no meu computador, fazer os testes e vou gravar também.